Everybody rap about money and hoes, but they got neither. Everybody knows. Always been keeping it real. Every time that I'm spitting the flow, I've been going to get it. They not gonna forget it. I've been going up, they've been staying. Do ataque, né? Will Viana. Atleta de 23 anos, olha o Santo André de novo, a batida, a bola toca na trave e vai pro gol! Gol! Olha o Will, Nunes se mete, Will puxa, bola, cruzamento, a batida! Gol! E o fundo, fez o cruzamento, a bola vai passando com perigo, vai sobrando no meio, toque de cabeça! Não quer perder tempo, vem pro ataque, o Will rolou atrás, boa tabela! Gol! Para o David, e o pênalti! Mais um pênalti marcado para o Maringá. Agora desce na velocidade, olha a bola com o Railan, abertura de bola em profundidade com o David Ribeiro, chapelou pra cima do zagueiro, lindo lance, caiu, é fácil. Lado esquerdo de ataque, atenção, vai trazer pela direita, eita, que defesa! Ajustes ao time sub-23, mas sem dúvida nenhuma é um confronto aberto. Do São Bernardo pra tirar, sobra de bola, tentativa do chute pro gol! O César sai jogando errado, a sobra é com David, a finalização na trave! No primeiro pau, David Ribeiro saiu da marcação, vai sobrar pra ele! Bateu pra fora! Ele tem Gilberto Jesus colocado, David Ribeiro encara a marcação, balança pra lá e pra cá, chega por... Gira bem, Alisson Tadem vai por dentro, acabou caindo, ficando sem ela, sem a falta e proporciona contra-ataque para o Santo André. Tentativa de jogada pelo lado esquerdo, vem fluindo bem. David Ribeiro vai pra cima do Franklin. Pedalou, já chegaram dois, ficou difícil pra ele. Tenta jogar individual. Franklin apenas... Firme, chega forte, tira ali a defesa do Santo André. Vai tentar puxar o contra-ataque agora o David Ribeiro. Camisa 11, 3 gols na competição. Estamos com 34 minutos de jogo neste primeiro tempo. Posse de bola é do Santo André. David Ribeiro faz o corte por dentro, vem na velocidade, passou pelo André Krobel. A jogada é boa, vai disputando. Ele consegue o passe na direita com o Wick. Aí bola com o David Ribeiro. Na intermediária vem balançando o David Ribeiro. Bom lance agora pro Hudson. Tem de Ribeiro. Aí é velocidade. No mano a mano, do jeito que ele gosta, tentou o passe de letra. O passe encaixou, vem o cruzamento. Desvio foi do Dioran, bola pegou na trave. Tem mais a malha, o cruzamento vem de novo. Sobe Islam, faz o corte, caiu de mau jeito. Por ali ficou. Jogada prossegue, David Ribeiro coloca com... Aí a bola com o David Ribeiro. Vai tentando levar no individual. Vai na força física, o David Ribeiro entrou na área pra fazer. Ela foi... Everything I used to dream in real right.